Um rebanho. Acabei de chegar no mato aqui agora. Passei hoje vai ser aqui, ó. O chão já tá aí olhando. Pendurar ali pra ver se ele dá algum canto. E pra ver se vem outros do mato, né? Trouxe ele numa gaiolinha pequenininha porque é a única que cabe dentro da capa. Aquela ali, ó. Vou tocar uma gravação aqui agora pra ver se os do mato vem. Tocar a caixinha aqui. Tem um ninho bem ali, ó. Um ninho. Chega na época, se tira bem ali o ciote. Até agora não quiseram vir não. Tá cheio de passo preto aqui em cima. Deve estar longe daqui. A baderna do espaço preto. O rupião nem ouve o canto, que o barulhão de passo preto. É um rebanho.